Olá, pessoal! Hoje vou mostrar como fazer um detox natural para ajudar no emagrecimento. Vamos lá! Primeira dica: beba muita água com limão, hidrata e ajuda a eliminar toxinas. Segunda dica: consuma chá de ervas, como chá verde ou chá de gengibre, acelera o metabolismo e melhora a digestão. Terceira dica: coma alimentos ricos em fibras, como frutas, vegetais e grãos integrais. Ajuda a limpar o sistema digestivo. Siga essas dicas para um detox natural e saudável. Curta e siga para mais dicas. Até a próxima!